E aí família, tranquilidade, Marcos do CL com mais um vídeo aqui pro canal. Rapaziada, seguinte, hoje é dia de trollagem, mano, tá ligado? Fiz uma última trollagem aí, deixa eu ver, mano, faz um tempo, tem mais de um mês aí que eu fiz uma trollagem aqui no canal, acordando meu irmão, irritando ele até ele acordar, né, mano? Eu vou até falar um pouquinho mais baixo porque ele tá aqui no quarto do lado. E, mano, hoje eu vou acordar ele com barulho de tiro ou barulho de bomba. Eu não sei, eu tô com essa caixinha aqui, ó, que ela é minha, tá ligado? Eu vou eu vou pegar ali o celular da minha avó. E, mano, eu vou conectar na caixinha e vou colocar lá no YouTube barulho de sons de tiro ou de bomba, aquelas bombas morteirão, tá ligado? Mas, mano, o vídeo vai ficar pancada, tio. Eu vou pedir pra vocês aí deixar o like, comentar aqui o que vocês achou. E, mano, se inscreve no canal porque daqui até, até janeiro ali vai ter muito conteúdo, tá ligado? Mês que vem eu vou tá fazendo umas paradas aí pra vocês bem louca pra finalizar o ano aí, né, mano? Então já peço pra vocês se inscreverem no canal pra vocês não perderem nenhum conteúdo, que só vai vir vídeo pancada, demorou? Então, vem comigo. Mano, vocês viram ali, né? Ele tá dormindo. Mano, ontem esse moleque ele tá dormindo até meio-dia, rapaziada. Fica acordado aí até 3, 4 horas da manhã, tá ligado? Mexendo no computador. E vai dormir aí, fica dormindo até meio-dia, 1 hora, mano. Se não acordar, dorme o dia inteiro. Então, hoje a gente vai acordar ele daquele jeito. E se acordar todos os dias tarde, a gente vai trollar também. Então, segura aí. Que essa trollagem pancada. Eu vou fazer uns negocinhos ali, certo? Que eu acabei de acordar, então, ó, vou tomar um café, tá ligado? Vou fazer umas coisinhas aqui, mas daqui a pouco eu volto com vocês. Menos de meia hora aí eu volto com vocês, demorou? Voltei, família, certo? Fui. Passou umas meia horinha aí do que eu fui fazer, né? Eu fui comprar pão, eu fui tomar café. E, mano, ele ainda tá dormindo, certo? Eu já até liguei a caixinha aqui, ó. Já conectei no celular da minha avó lá. É só eu achar o vídeo. Primeiro eu vou posicionar ali a câmera. Vou ver se eu acho um lugar bom ali pra posicionar, tá ligado? E já vou procurar o vídeo. E, mano, já vamos partir pra trollagem. Que o bagulho vai tá pesado, hein? Mano, já deixa o like e se inscreve no canal se você gosta de trollagem. Nossa, você quer, então, né? Mas já deixa o like, se inscreve no canal, porque, mano, vai vir muita trollagem no canal, demorou? Então, rapaziada, vou posicionar ali a câmera, vou preparar tudo certinho aqui e já já eu volto com vocês aí, demorou? Só aguarda, aguarda aí.
Ah, rapaziada, eu tentei fazer um bagulho bom ali, tá ligado? Só que, mano, a pessoa fica das. Mano, fica até 3 4 horas da manhã mexendo no computador, tá ligado? Aí, cansado, não acorda de jeito nenhum. Tem um sono meio pesado também. Mas, mano, eu vou tentar fazer uma trollagem com ele pancada, tá ligado? Vou pedir pra vocês se inscrever aqui no canal. Se você se inscrever no canal através desse vídeo, deixar bastante like, eu vou saber que vocês querem mais conteúdo como esse. Então, eu vou trazer vários conteúdos pancada, demorou? Então, se inscreve aí, deixa seu like, comenta aqui embaixo o que vocês achou, que eu vou estar tentando trazer uma mais pancada. Eu vou bolar um plano aqui, que eu vou trazer uma pancadaça, hein? Então, tamo junto, é nóis, valeu, falou, fui.